diário, amigos e amigas e família. No vídeo de hoje, a gente vai misturar todas as minhas slimes. Eu fiquei um tempo sumida sem gravar vídeo porque eu tava passando mal, mas agora eu voltei com um vídeo muito legal pra vocês. E eu tô muito animada pra saber a cor e a textura que vai dar. Então já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e bora pro vídeo. Gente, eu peguei essa vasilha aqui, ó. Ela é bem grande e a maioria das minhas slimes estão moles grudentas porque aqui onde eu moro é quente e eu não dou conta de mexer em tudo, então fica mole, tá? Essa daqui, ela é uma corn slime, ó, com bolinha de isopor, que eu coloquei massa de Eva em flocos nela. Ela tá muito boa, ó. Só tá um pouquinho grudenta, ó, mas ela tá bem boa. Eu vou pôr aqui na vasilha. Gente, ela tá grudando na minha mão toda. Pronto. Eu tenho essa daqui, olha. Essa daqui eu ativei com Ariel. Ela também tá muito boa. Eu tenho essa daqui, que ela é uma clear slime, olha. Só que ela ficou meio dura. Olha. Ela tá bem clear. Aqui. Tem esse slime roxa, olha. Ela também tá muito boa. Olha, essa não tá muito grudenta, dá pra brincar. Ó. Eu tenho essa daqui. Olha, ela tá bem mole. Ó. Nem dá pra pegar ela muito bem. Então eu já vou colocar aqui de uma vez. Mas ela tem uma cor bem bonita. Essa foi a minha primeira slime. Eu tenho essa laranja aqui, ó. Gente, a minha mão tá toda suja de slime. Essa daqui também tá um pouco mole. Ela tá líquida, gente. Eu acho que a gente vai precisar de ativar um pouco no final. Porque ela tá bem mole. Ó. Tem essa rosa que eu fiz com cola neon. Ela tá um pouco dura, olha. Eu ativei demais. Tá aqui. Eu tenho essa daqui, olha. Que ela é meio metálica. Olha. Tem algumas bolinhas de isopor. Aqui. Tem essa vermelha. Ela também tá muito mole, gente. Ela é bem bonita, olha aqui. Então eu vou pôr ela aqui. Gente, eu acho que vai ficar uma corn slime, porque a maioria das slimes que eu tenho é conte. Vou pôr aqui. Eu tenho essa amarela. Eu acho ela muito bonita, que ela tem fimos.
Ela tá bem boa. Ó. E tem essa laranja. Ela também tá dura. Olha. Eu tenho essa vermelha aqui. Ó. Ela é uma moeba. E eu acrescentei algumas bolinhas e um pouco de glitter. Eu tenho essa daqui. Olha. Eu tenho essa roxa. Ela tá bem boa, ó. Eu tenho essa daqui, ó. Ela tá mole. Olha. Eu tento mexer em todas. Olha. Pra ver quais estão mole, quais estão duras. Às vezes eu consigo, às vezes eu não consigo. Porque é bastante slime. Essa daqui tá bem boa. Ó. Aqui. Eu tenho essa daqui que ela é quanti. Olha. Ela tá muito gostosa. Tem essa daqui que eu gosto muito dela, porque a consistência dela é muito boa. Olha. Eu pego aqui. Eu tenho essa azul. Olha. Ela tem uns papeizinhos azul. Ó. Deixa eu tirar aqui. Eu tenho essa daqui que ela é quente também, olha. Tem várias bolinhas coloridas. Olha, ela tem bolinhas de várias cores, azul, rosa, branca, um pouquinho. Eu tenho essa, que essa é um pedaço da minha slime de 1 quilo, do vídeo que eu fiz aqui no canal. Olha. Vou comprar ela aqui. Eu tenho essa vermelha que tá mole. Então eu já vou com ela aqui. Olha, gente, tá quase saindo da vasilha, porque eu acho que é mais de 2 quilos de slime. Olha.
Olha, gente, que monte de potinho que já tem aqui. Olha. Eu tenho essa daqui também. É a nossa última slime. Ela também tá muito líquida. Olha, ela também tá bem líquida. Esqueci dessas duas, ó. Eu tenho essa que também é Quanti. Ó. E essa daqui, que agora é a nossa última slime. Olha, ela tá bem gostosa. E agora a gente vai misturar. Gente, dá uma paradinha no vídeo só pra desocupar a mesa, porque a gente vai precisar dela. E agora vamos misturar, que eu tô muito ansiosa. Nossa. Nossa, gente, é muita slime. Olha. Tá até pesado. Ó. Gente, tá com um cheiro de slime muito forte. Olha, eu acho que já dá pra pôr na mesa. Então vamos virar. Olha. Pronto, gente, coloquei aqui na mesa, é muita slime, tá bem pesado, tá ficando meio um roxo quente. Olha. Eu acho que vai ficar meio um roxo, meio um rosa. Olha. Meu braço já tá doendo. Ó. Tá começando meio que, ó, sair da mão já. Ó. Gente, tá muito grande. Tem algumas partes, ó, aqui, que não estão querendo misturar muito bem. Olha.
Gente, eu vou parar um pouquinho aqui o vídeo pra pedir ajuda pra mamãe. Olha, pra gente misturar porque é muita coisa, tá bom? Então já volto. Gente, olha como ficou. E precisou do papai ajudar a mexer, a mamãe ajudar a mexer. Olha, e ficou assim, nem precisou de colocar ativador. Ela tá muito boa. Ficou num tom de roxo que eu gostei muito. E ela tá quente. Olha, tá com várias bolinhas. Tá muito lindo. Olha. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gostei muito. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, que eu tô quase completando 200 inscritos e eu tô muito feliz. Tchau! Beijo!